Ô, oh, é o Fallen, o Fallen, o Fallen tá Tempo, ali. mano. Cadê o Fallen? Tá lá no outro time, Drizzy. Fudeu, velho. Fudeu. Ludgero, essa só não é mais boa. Vamos Mais proteger boa é foda. Mais Essa boa, não mais melhor de é. boa. Mais melhor de boa que essa daqui, ó. Sketch do Family Guy. Bárbara Negra. Essa é uma das melhores sketches do Family Pesado da história. Qual que você passou aí, Castanha? I got my hat. Essa eu não lembro. A minha favorita é o Where's my money? Não, cara, essa é muito Adoro boa. Where's my money. Vê o link. Vou Pois. esperar aí começar a partir daqui, depois eu vou ver. Who's living now? I got my hat. A cabeça toda fudida. Nossa, pra ver se começa esse sketch, eu me mijava de rir. Dá um alô pra nós aí, mano. Vai ignorar toda a gente aqui? Por favor, ignora nós. Ô tio, ô tio, ô tio. Oi. Fica calmo aí, tio. Tô calmo. Tá nervoso, né? Aê, Drez, tu matou um hack mais famoso. Acho que o que eu dei mais risada do Family Guy, mano, foi esse aqui, ó. Agora. I need a shoot on my feet! Mais... O drone aí. Ô, Chief. Oi. I need a shoot. Chupa meu pé. Chupa meu pé. Vou dar uma chupadinha pra você. Aqui, aqui, nossa, tá dando uma volta por quê, mano? Cuidado pra não mais um? Tô com lag, mano. Tô com maior medo de fazer essas porra aí, dar dois tiros e matar a pessoa. Ô Castelli, esse aqui quando eu assisti, mano, na hora. Nossa, mano. Lá na entrada. Pô, o Mongoloid colocou um shield ali, não dá pra reforçar, mano. Abriu essa ponta. Nossa, maluco, agora não me deu um TK por. Repor munição. Os caras tão falando no chat da minha live que esse Sias é hack, mano. Foi o primeiro cara que eu matei. Não, sim, aparentemente você matou o cara. E o cara aí do nosso time falou que ele é um dos hacks mais famosos do Rainbow. O cara ali na esquerda. Boa, mataram ele. Era pra finalizar o maluco. Deixa eu ver no dodge. Boa, caralho. Boa, tio. Valeu. Tá lá fora. Ah, não leve, não leve, não deixa. Atrás do pilar. Matei. Peguei. Boa, Deus. Caralho. É um só? Ó, oh, tá fora, ele tá fora aqui, ó. Com vocês aí? Tá bem aqui, ó. Ah, ele tá de rapel? Que porra foi essa? Naquela janela, ele de ponta cabeça. Ah, beleza. É que eu pego ele. Que janela, mano? Não na cara, na cara, Black Beast, não na cara. Ele tá na janela do bilhar aí, dessa salinha à tua esquerda. Deixa ele entrar. Deixa ele entrar que eu. Marquei. Tá lá ainda? Ah, tá lá onde eu marquei, ó. Ele tá lá fora, ele tá de rapel atrás de um bagulho de ferro lá, pegando um pixel fudido. Tem como pegar ele lá no inferno. Tá, já sei onde ele tá. Ele tá de Black Beard e o corpo aí, tá protegido. Ele tá de rapel, ele tá de rapel. É, não dá cara não, espera, Darius. Vamos dar uma segurada, mano. Ele vai ter que entrar? Entra aqui todo mundo. É, eu tô, relaxa. Eu vou pular nele se ele entrar. Já viu do Red Bull ou... Vai, tá lá de novo. Do Gero. Esquece do Red Bull. Ele tá de rapel, hein. Peter. Ele tá lá... Ele tá num spot. Eu tô marcando ele em tempo real lá, mano. É. Ele tá do outro lado lá. Tá, consigo desde daqui onde eu tô mandando um bocão? Quer? Não tem como pegar ele não, Patife. É impossível. Ele tá com o corpo protegido e tá com o Blackbeard na cara. Ó, desceu. Ele desceu. Tá aquele pai aparecendo nessa janela aí da tua esquerda. Ai não. Ó, marcando ele. Agora destruiu a câmera. Ele tá no chão, agora não tá mais de rapel não. Tem 15 segundos, mano, só segura. Cara, é muito chega, cara, chega, cara, tem 15 segundos só. Ele é cego. Faltam 5 segundos. O maluco vai morrer pra ele lá ainda. Boa, Alex! Boa, caralho, levou ainda. Caralho, último segundo eu peguei.
Ó, oh, ele tava sem escudo, mano. Caralho, que loucura. Boa partida, velho. Agora eu tô animado esses dias aí, mano. Não, eu tô com medo também de tirar da puta. Não, vamos tentar colar junto, mano. Ô time, já que você usa hack, vamos tentar ficar perto, velho. Porque ele vai tentar varar alguma coisa e vai se fuder. Se eles abriram alguma janela, vai levar HS. Eu vacilei, devia ter ido de escudo. Oh, meu Deus. Localize o contêiner biológico. Se não ficar dando a cara, dá pra matar os caras. Demorou, vamos aí. Tenta pescar de longe, Cias... até levar ele não vai pra cima, mano. Ele e o Bárbara Negra lá também é embaçado. O Bárbara Negra e o Cias, eles são rápidos, é perfeito. Já joguei várias já. Quem que tá citado, velho? User in your channel, time out. Ah, ele tá falando pro Pitinho, agora eu entendi. Vai ser. É, ele é assim, ele já usa muito tempo, velho. A comunidade tinha que se unir pra... A comunidade tinha que se unir pra quando pegar os caras assim, sobrar o nome e tal. A Valkyria e o Hulk vão marotar. Localização do contêiner biológico desconhecida. A permissão pro combate. Ó. Tá, eu tava indo de bom idiota. Pra vocês. Vem que eu vou na ficha. Alguém ali, ó. Sobrou não, calma aí. Vai ruxar aqui. Saiu. Trocando carregador. Saiu, Pati. Subiu ali. Eu nem sei onde é o bagulho, na cozinha? Ou lá embaixo? Onde que é? Alguém achou aí? Sobrou não, peraí. Repondo carregadores! É lá na cozinha. Cozinha. Só marcar, peraí. Preparando o drone. Reforçaram da sua frente. Vou abrir. Drone ativado. Dá pra entrar aqui, Darius? Calma aí. Tá, aqui dá. Tô indo aí de drone, peraí. Ó, eu tô dronando aí, Dredd. Pode ir. Olha se tem alguém em cima, olha se tem alguém em cima. Eles estão usando uma câmera aí, peraí. Em cima não tem ninguém. Câmera aí. Sobrou a câmera. Deixa eu ver embaixo, peraí. Olha aí, Dre, o Patife. Eu vou avançando aí, calma aí. Beleza. Ó. Tem um cara atrás desse escudo, Dre, é melhor você voltar. Ele tá no fogo, velho. Ele vai te pegar. Quebrar as coisas aqui, mano. Vem. Calma aí, eu tava dronando. Drone às alturas. Tem uma Valkyrie aqui na porta. Quanto você quer que abra? Uma porta. Vai jogar uma C4. Basta. Carga demolidora. Olha que cheatado esse maluco. Jogou uma C4 certinho de maluco. Tá. Deixa eu escudo, peraí. Valkyria. É o hack. Valkyria também parou da cozinha. Abriu um sapão só. Falei, foi. Boa, Dredd. Zombie tava no buraquinho. Ó, desceu, Valkyria desceu. Pulou de algum lugar. Aí. A Valkyria tá aqui, ó. Atividade inimiga, elimine a tá contestado, tá aqui dentro. Esse maluco é cheatado. Ah, tá cheatadaço aí, ó. Tá cheatadaço. Ele acabou de. Ele pegou ali onde ele matou, ele tava em cima ali, ó. Lixo! Tá no meu pau arrombado. Um agente aliado restante. Nossa, Driz. Onde tava esse outro? Eu não sei, quem me matou foi o Valkyrie. Pisa, tava pisa. Tava onde? Dentro ou fora? Olha ali, tava aí. Já vi. Ah, tá aí, onde você mirou aí? Aí. Boa, Driz. Uma só na boca, filha da puta. Nossa, foi um ace essa porra aí. Que fica. Cheatar no meu pau, arrombado. Filho da puta. Bag do cara.
Bitch, I'm looking for something new. Vou de Vulcão de novo. Caralho, não é possível. Sério que esse cara joga de hack mesmo e tá perdendo? Mano, ele jogou uma C4 ali muito mentirosa. Os malucos estão no chat da minha live aqui falando que os caras do competitivo não conhecem esse maluco aí. Porque ele chuta pra caralho. Ele é... Aí, pô, aparece. É 1.3, né? Tá não vendo aqui o que é, não? Daqui o que não. Eu tava dentro, ele já veio mirado, mas eu não tava muito bem escondido, não. Precisamos proteger o contêiner biológico. Espero que não seja, né, mano? Se for também, a gente tá ganhando. Mas é que, mano, é muito estranho o cara perder cheatado, velho. Eu não consigo aceitar muito o cara. É, vai ver, ele tá. Ele sabe que a gente pode estar tá gravando e tal, ele tá pegando leve. Ah, é, às vezes até desativou, né? Mas não sei, eu nunca nem ouvi falar nesse maluco aí, os caras estão falando. Ativando câmera! Só passar aberto aqui, vou botar uma câmera lá de fora. Beleza, like, imaginei. 10 segundos e contando. Calma aí. 5 segundos e contando. Carregando munição! Paradeira do contêiner biológico desconhecido. Garantir a segurança. Ô, Dario, olha seu ponto pra mim, por favor. Qual? Câmera ativada e a porta. Ah, a câmera ficou uma bosta lá de fora, mas eu tentei. Qual o sapão? Tentei aqui. Tentei estourar com o bagulho, não vai. Ah, quebrei o outro também. Faz um buraco aqui pra mim também, ó, bem no cantinho aqui. Recarregando munição! Nova câmera ativada e operando. Ó, já estão quebrando ali, ó. Eu botei uma câmera lá na corredor principal também. Vou spotar pra vocês. Ó, tá quebrando em cima aí, ó. Ah, mano. Quebrou o andar de baixo ali, time. É. Nossa, mano, o latency dá muita diferença, velho. O cara devia estar me vendo há muito tempo agora. Ó, abriu em cima. Entrou aqui na minha direita. Em cima e embaixo. Vou ficar nas câmeras. Fica aqui, Ted. Vai embora. Essa Vivo tá impossibilitando eu jogar essa porra, mano. Vai aparecendo um sinal alerta, Arthur. Tem um aqui, ó. Acabou de passar, viu? Tá passando. Ele tá fazendo na frente da janela aí. Eles acharam o contêiner biológico. Eles acharam, eu já vou entrar aqui. Com drone. Spotado, puta que pariu. Tem um no final do corredor aí, do andar. Drizzy. Em cima de você, na janela em cima. Não, na esquerda, na sua esquerda. Não, era na direita, tava ouvindo. Não, tinha um em cima também. O cara que pegou foi o hack. Mano, ó, o cara pegou o Triseu na escada e tem um andar de cima ali, ó. Eu tô. Arthur, na escada aí tem a Ashe. Assim que você entrar nessa escada tem a Ashe. Aqui? É. A escada, está aí. A gente tá aí. A gente tá aí na escada, no outro. Peguei. Tem um na janela. O cara na escada na frente da janela. Tá em cima, o termite tá em cima. Ó, tá descendo a escada. Não, voltou. Ele tá em cima. Ele passou em cima de você agora, Darius. Tem um na janela, velho. Então se você subir a escada, você vai levar. Não sobe, não. Ali? Essa escada aqui, o Drizzy morreu. Tem um cara na janela mirado nela aí. Dá a volta. Meio, eu vou subir pelo outro lado, senão eu vou morrer. Acho que já dá pra ver a câmera. Tá aberta as portas ali em cima. Se chover, eu já morri. A gente não vai ter como te ver, não. Dois caras. Puta que pariu. Entrou. Tem um cara lá. Traga direito, pronto. Na janela aí. Tem, tô vindo, aí. Tô vindo. Aqui. Uma granada. Na porta, apareceu na porta, atrás de você. Ó, tá na janela, tô vendo na câmera. É o Blackbeard, sai e pega ele. Tinha nas suas costas também, mano. Eu vi. Marcando um cara lá. Eles tão pegando. Tem um Blackbeard na janela da esquerda. Eles tão pegando. Blackbeard na janela da esquerda, entrou, tô marcando. Ah, esse aí é o outro. Olha da missão. Aliados eliminados. Só dá HS. Eu morri pro cara cheatado lá e não vi ali, se ele tá. Ali, não vi aqui o que é. Pra ganhar, tipo. Ai, tá fluido. Bora, tá caindo mais fácil. Primeiro pegar algum ponto bosta, que nem esse que a gente tava agora, né?
Pior que aquele ponto ali é bom, mano. É que a gente saiu tudo. O cara saiu. Encontre a localização do container biológico. Eu adicionei se quiserem jogar umas partidas. Assim não, não é não. Espero que não seja embaixo, mas se for embaixo, fodeu. É no meio. Acho que é cassino. Não é cassino. Acho que é cozinha de novo, no mesmo lugar. É cozinha de novo. Maravilha. O container biológico foi localizado. Maravilha. O container biológico foi localizado. Ó, o boss tá aqui em cima, hein? Cuidado. É o container biológico localizado. Tinha dois dentro e tem Valkyrie fora. Fazer de novo. Porque não tem ninguém, parece. Vai dar pra não aqui. Tem ninguém. Pode ir. Calma aí, calma. A câmera mesmo faz. Vou por cima. É melhor ir alguém por cima. Vai todo mundo por baixo, não. Vem comigo aqui em cima. Tá todo mundo aí, toma todo mundo aí. Vou dronar aqui pra ele. A sina tá limpa aí, pode avançar. Aqui em cima tá limpo. Tô indo. Subi aqui no quarto. Alguém subindo aqui. Subindo escada? Drone ativado. Foi avistado, eu subi a escada, tô no andar da frente aqui. Aonde foi avistado? Calmou que tá rolando tiro. Cara, os caras estão tudo lá dentro, mano, eu acho. Deixa eu drone. Vou entrar lá e ver quantos tem lá dentro. A Valkyrie eu vi que tá fora, mano. O cara tá no mesmo buraco que ele ficou aquela hora. O drone aí, calma aí. Tô seguindo com o drone aqui. Ó, esqueceu de fortificar. Deixa eu ver, ó, o cara tem um escudo. Ele tá. Não tá no escudo, ele tá lá do outro lado, mesmo lugar que você matou no fim. A prova tá deitada agora. Vou pegar. Morou, tá ligado. Ah, Jäger, filha da puta. Puta, ele grudou no shield ainda e me matou, mano. A Valk tá deitada na frente do fogão. Aí, pode. A Valk tá aí também, é dois. É dois? É dois. Tem a Valk e o Valk. Boa. Boa. Tem uma câmera dela aí no corredor. A hora que ela me matou, ela tava vivendo na câmera. Tá ali, tá. Não tira a mira, Pati, vai virar a Valk. Tenta achar a câmera no corredor aí, Pati. Tenta ver. Proteção do container. A gente tá em um cantinho. Viu na direita? A Ion tá mirando na direita, tem um. Ah, mano. Deus do céu, velho. Cara, onde ele tava? Você tá atrás do fogão, mano. Ah, mano, eu tenho uma fraca, mano. Na minha câmera eu tenho 1 segundo de visão do cara, na pega dele ele pega ele na frente da porta. 3. Nossa, velho. O cara tá muito de volta. Ali. Boa, caralho, Arthur. Boa, velho. Caralho. Algum. Nossa, olha isso. Bosta. É, o maluco lá, se ele realmente é cheatado, ele jogou o tal de 100. Ou tava disforçando demais, porque aquela C4 foi muito mentirosa que ele jogou no cara aquela hora, mano. Tava disforçando demais. Final é. Nossa, foi linda, velho.
Caralho, aí sim, cuzão. Nossa, partida suada da porra.